aqui hoje para testemunhar que Deus escolheu vocês. Vocês não vieram aqui porque vocês, um belo dia da vida, numa esquina por aí, se encontraram, se apaixonou pelo outro e pronto, se uniram em matrimônio. É muito mais do que isso. Dois que se tornam uma só carne é dom, é presente de Deus. Não são todas as pessoas que se unem para se tornarem uma só carne. São pouquíssimas as pessoas que o fazem, e aquelas que o fazem, fazem a ponto de quando uma morre, a outra perde parte de si. Rafael e Fabiana, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, a comunidade aqui reunida, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Sim. Olhem-se nos olhos, para que o vosso consentimento possa ser do fundo do coração. Bênção de Deus, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, os nossos primeiros pais do paraíso, confirme e os abençoe em Cristo. Que ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Parabéns, uma salva de palmas aos noivos e um beijinho para selar a aliança.